O nosso tema desta noite é voltando a ouvir o som das mós. Então vou repetir. O tema é um tema diferente, né? É das mós. Da mole e das mós. Das mós. M-O com acento S. Eu vou explicar o que é mós. Tá bom, irmãos? Então o tema é voltando a ouvir o som das mós. Você pode repetir comigo? Voltando a ouvir o som das mós. Sabe a Bíblia? Em Jeremias capítulo 25, nós vamos ler de 1 a 10. Jeremias 25, de 1 a 10. A palavra que veio a Jeremias acerca de todo o povo de Judá. No ano 4 de Jeoaquim, filho de Josias, rei de Judá, ano que era o primeiro de Nabucodonosor, rei da Babilônia, a qual anunciou Jeremias, o profeta, a todo o povo de Judá e a todos os habitantes de Jerusalém, dizendo: durante 23 anos, desde o 13º de Josias, filho de Amon, rei de Judá, até hoje, tem vindo a minha palavra do Senhor, e começando de madrugada. Repita comigo, começando? De madrugada. Aleluia, Jesus. Eu vou-la tenho anunciado, mas vós não escutastes. Também, começando de madrugada, repita comigo, também. Começando de madrugada, vamos estar nessa madrugada aí, irmãos. Aleluia, Jesus. Vos enviou o Senhor todos os seus servos, os profetas, mas vós não os escutastes, nem inclinastes os ouvidos para ouvir. Quando diziam: convertei-vos agora, cada um do seu mau caminho, da maldade das suas ações, e habitai na terra que o Senhor vos deu e a vossos pais, desde os tempos antigos e para sempre. Não andeis após outros deuses, para os servirdes e para os adorardes, nem me provoqueis a ira com as obras de vossas mãos, não vos farei mal algum. Todavia, não me destes ouvido, diz o Senhor, mas me provocaste a ira com as obras de vossas mãos, para o vosso próprio mal. Portanto, repita comigo, portanto. Aí é aquele negócio, né? Veja bem, deixa quietinho aí. Às vezes vem um profeta marchando e fala assim: assim diz o Senhor. Não tem negócio desse? Deus manda te dizer, não tem negócio desse? Mas tem a Bíblia também, que também usa o profeta, e eu quero dizer para os irmãos que essa igreja é pentecostal, amém, irmão? E nós temos nos dons espirituais e nos dons ministeriais, amém, irmãos? Porém,
A revelação não é só usar o profeta Jeremias ou Isaías. A maior revelação que nós temos é a palavra de Deus. Porque quando você abre a Bíblia, é a boca de Deus falando, sim ou não? Glória a Deus. Então diz assim: portanto, assim diz o Senhor. Então aqui está escrito, o profeta está falando que o Senhor falou para ele. Vocês estão entendendo esse negócio? Porque, sabe por que eu estou falando isso, irmão? Porque às vezes a gente perde tempo procurando pessoas para Deus usar. Deus usa profeta nessa terra? Usa. E usa firme. E como usa? Né, galera? Usa. Não seja escravo de profecia. Porque Deus, quando quer bradar na terra, Ele brada até a garganta passa. Não idolatre o homem, porque o homem sem Deus, ele não é nada. Amém? Amém. Então eu vou dizer aqui, essa palavra aqui é inspirada. Repita comigo, essa palavra é inspirada. Porque eu nem li, eu estou sentindo um negócio aqui. Alguém está sentindo alguma coisa? Fala aí, alguém está sentindo? Não, de verdade, alguém está sentindo? Eu estou sentindo um negócio aqui. Pergunta para o seu irmão, você está sentindo mesmo? Está sentindo? Eu estou sentindo um negócio aqui, eu estou. Aleluia, Jesus. Vamos lá. Presta atenção, hein? Assim diz o Senhor dos Exércitos: visto que não escutaste as minhas palavras, eis que mandarei buscar todas as tribos do norte, diz o Senhor, como também a Nabucodonosor, rei da Babilônia, meu servo. Presta atenção. E os trarei contra esta terra, contra os seus moradores e contra todas essas nações em redor, e os destruirei totalmente, e os porei por objeto de espanto, e de assóbrio, e de ruínas perpétuas. Farei cessar entre eles a voz do folguedo, e a de alegria, a voz do noivo e da noiva, e o som das vozes. Ele está comigo, e o som? E o sol das vozes. E a luz do candeeiro. Aleluia, Jesus. Se liga nesse mistério aqui. Aleluia, Senhor, louvado. Das vozes. Tem muita gente aqui nesta noite que não escuta nem um sussurro, quanto mais o som das vozes. É verdade, Senhor. Pai, em nome de Jesus. Aleluia, Pai. Esta é a tua palavra. Que não seja eu, Senhor. É, Jesus. Mas que seja o teu Espírito. Esvazia de mim mesmo, enche da tua presença, derrama a tua glória, a tua Shekinah. Fala com a tua igreja nesta Fala, noite. Jesus. Em Fala nome de sim, Pai. Jesus. Amém. Amém, Jesus. Bom, graças a Deus. Graças a Deus. Jesus. Irmãos, podeis tomar assento para a glória de Deus. Presta bem atenção. Os irmãos devem estar curiosos, para quem não sabe, né? O que quer dizer nós. Qual é o significado de nós? Pedra pesada e redonda para moinho ou lagar. Lagar todo mundo já escutou falar, né? Não já? Mas lembra o trigo do lagar? Quando já escutaram isso, digo amém. Mó de cima, mó de baixo. Então, duas pedras redondas, né, que se achavam. Essas pedras redondas, elas servem para triturar o grão e faz um barulhinho. Alguém já ouviu barulho de grão sendo triturado? De café, por exemplo. Já ouviu? É um barulho gostoso? Esse barulhinho do grão, ele significa prosperidade. Daqui a pouco eu vou te explicar isso. Pedras em que se amonam instrumentos cortantes ou perfurantes, ou seja, essas pedras também servem para pegar o facão, pegar esses instrumentos cortantes para amolar, porque são literalmente pedras redondas que se encontram em sistema. Aí eu não estou falando de pilão, eu estou falando de lamóis. Amém, irmãos?
Louvado seja o nome do Senhor. Então, a primeira coisa que eu anotei aqui, que a gente precisa observar, é que Deus fala de madrugada de maneira diferenciada. A gente escuta falar assim, como é que é de madrugada, a filha é menor, né? Isso aí é crendice, não é verdade. Deus não está limitado a madrugada, dia. Deus é Deus, amém? Mas para pensar. De madrugada as pessoas estão dormindo. Repita comigo, de madrugada as pessoas estão dormindo. Mas pastor, tem gente que de madrugada não está dormindo, tá? Aí vem a segunda opção. Se não está dormindo, estão fazendo alguma coisa, mas não é para Deus. Que depois a terceira opção é que vai sobrar a parte, não é sobra para Deus, mas eu quero dizer para vocês o que acontece na madrugada. Na madrugada, a grande maioria está dormindo, estão acompanhando, digo amém. Estão dormindo. Porque de madrugada se dorme. Não mais 3 horas da manhã, né? 3h50, né? Não é fácil não, né, Marcos? O pessoal está dormindo. Quem não está dormindo é porque está de plantão, está trabalhando. Não tem isso? Está trabalhando, está voltado para Deus? Não está. Mas pastor, tem gente que não está dormindo, também não está de plantão. Sabe onde está? Está na balada, está no pagode, está virando a noite, sim ou não? Está voltado para Deus? Também não está. Mas tem um povo que acorda de madrugada para orar. Pensa comigo, se tem gente que está trabalhando, se tem gente que está na balada, que tem gente que está na bagunça, e que tem gente que está dormindo, essa camada toda não está voltada para Deus. Mas quem acorda de madrugada e vai orar, Deus olha assim, tem mistério. Porque aqui fala que aconteceu, não sou eu que estou falando, está escrito na Bíblia, tá, irmãos? Pela madrugada. E mesmo assim aquele povo não escutou. E aqui está falando que Deus mandou Nabucodonosor, o servo dele, porque a gente tem uma ideia de que o rei Nabucodonosor era uma pessoa sanguinária que não tinha nada com Deus. Tinha. Só que existem situações que o próprio Deus endurece o coração do homem, porque a palavra de Deus diz que e o Senhor endureceu o coração de Faraó, não tem lá? Mas e também está escrito aqui que quanto a Nabucodonosor, o Senhor mandou que ele fizesse o quê? Escravizasse essas pessoas, porque elas não estavam de acordo com a vontade do Senhor. Já estavam 23 anos e iriam ficar 70. Você tem noção do que é ficar 70 anos sem ouvir o som das vozes? O pessoal está começando a entender esse negócio de voz, né? Então Deus fala de madrugada de maneira diferenciada assim. Pastor, prova isso. Eu tenho acordado pela madrugada. Tenho acordado pela madrugada. E só eu sei, eu e Jeová, a intimidade que eu tenho tido com Ele pela madrugada. Porque eu acordo de madrugada e eu fico voltado para Ele. Amém, irmãos? Louvado seja Deus. Pela madrugada todos estão dormindo. E os que estão acordados, em sua maioria, não estão voltados para Deus. Então, se você acordar de madrugada, dobra o teu joelho. Das duas, uma. Ou você precisa falar com Deus, ou Deus está querendo falar contigo. Amém? Louvado seja Deus. Outra coisa que eu queria falar com os irmãos, que é preciso ouvir o barulho do moinho. Barulho de moinho significa algum grão está sendo triturado. E aí isso quer dizer o quê? Prosperidade, fartura. E tem gente, quem sabe, aqui nesta noite, que não é barulho que não está ouvindo, não. Tem gente aqui que não está ouvindo nem um sussurro. Você entende isso? Diga aí. Pastor,
se eu ouvisse pelo menos um sussurro, já era alguma coisa, não precisa nem ser barulho, não. Ah, pastor, como é que é esse mistério aí? Você já viu uma fábrica desativada? É uma coisa horrível, não, uma fábrica desativada. Mas quando você chega assim, São Paulo tem, né, aquele campo industrial, aí você vê as fábricas funcionando, aquela chaminé saindo fumaça. Todos estão ligados no que eu estou falando, diga amém. Ó, cuidado para vocês não perderem a atenção por causa de criança. Cuidado, hein? Diga graças a Deus. Porque criança é bom, gosto de criança. Companheiro. Diga graças a Deus. Mas eu quero dizer que quando você chega numa fábrica, acontece lá em São Paulo, quantas fábricas nessa pandemia, né? Quantas fábricas foram desativadas ou então diminuíram, né, suas jornadas, e as pessoas passavam, vinham aquelas fábricas lá, sem barulho, sem funcionar. Você imagina aquele carrinho caidinho, hein? Quantos já tiveram um carrinho caidinho? Diga amém. Quem teve carrinho caidinho sabe o que é esse negócio. O motor está parado ali, o barulho tem um significado, sabe? Aí de repente você tenta colocar para funcionar, esse carro não está pegando e tal, então uma bateria, nada, empurra nada. Aí chega uma hora que o motor dá uma alegria, sim ou não? Porque aquele barulho significa assim, está funcionando. A gente precisa ouvir esse barulho da voz. Que aqui representado na Bíblia são essas duas pedras que, juntando, elas amassavam e trituravam o grão. Então isso quer dizer que se tem grão para triturar, é porque tinha o quê? Alimento. Você está entendendo esse negócio? E Deus falou para aquele povo não escutar mais esse barulho. Eu quero profetizar que nós vamos escutar o barulho da voz. Amém? Diga graças a Deus. Repita comigo assim: o barulho da voz significa prosperidade, significa fartura. Louvado seja o nome do Senhor. Você está entendendo isso? Deus está falando aqui nessa noite. Quem não está escutando o barulho vai passar a escutar. Meu Deus, não é possível. Vai passar a escutar. Sabe aquele negócio que você estava querendo fazer e não estava dando certo? Jeová vai mandar. Eita, vai mandar barulho. Você crê nisso, Giovanni? Tem gente recebendo aí nessa noite? Vai fazer barulho. Vai fazer barulho. Não se pode evitar que haja ocasião de pecado. Aquele povo estava. Jesus disse isso. Jesus nunca pecou. Presta bem atenção. Jesus nunca pecou. Vou fazer uma correlação aqui. O que está escrito lá em Lucas, no capítulo 17, de 1 a 6. Nós somos pecadores. E Jesus falou que nós não podemos evitar ocasiões de pecado. Você sabia disso? Nós não podemos evitar. É inevitável. Jesus falou assim: quem de vós me convence do pecado? Porque ele nunca pecou. Mas nós pecamos. Entenderam isso? Mas ai de quem for responsável por elas. Então, aqui, esse povo aqui, eu estou lendo algo do Novo Testamento, mas fazendo menção que naquela ocasião, Deus não estava satisfeito com o povo dele, porque o povo não é só aquilo que não se pode evitar, não. O povo estava por demais, estava mais muito mesmo, pecando, e nós lemos no texto, adorando outros deuses que não eram o Deus verdadeiro. A Bíblia diz que Deus tem ciúme de nós. Cuidado com esses negócios da internet. Aperta aqui, você verá quem você foi lá no passado. Aí, né? Internet é mó barata. Você aperta, o Max aperta lá. No passado, o Max foi o rei, o príncipe, né? Aí ainda coloca assim,
estou só brincando, ele fez isso não, eu queria isso não, né? Aí, aperte aqui para brincar também. Aí a gente cai num negócio desse. Aí você briga. Aí Georgina bota lá, vou fazer só uma comparação. Agora assim, você foi a rainha de Sabá. Oh, que maravilha, hein? E aquilo vai massageando o nosso ego, e a gente vai começar a idolatrar coisas que um programa de internet diz. Eu estou falando porque é muito fácil a gente apertar. É quase que impossível que alguém aqui nunca apertou um negócio desse. Às vezes não apertaram, não, eu já apertei. Já falo assim para os irmãos não se sentirem tão culpados assim, né? Porque existem coisas, olha só, presta bem atenção no que eu vou falar. Eu só queria só dar um pouco de calor, o papel toalha aqui para o pastor enxugar o rosto. Me liga o ar do altar, por favor. Hoje eu fui me desarrumando, né? Tirei o colete, calor, se calor, sai da minha cara, o frio danado. Agora, se tipo calor, deve ser um calor diferente, né? Digam graças a Deus. Mas a gente tem que ter cuidado com essas coisas, porque a gente acaba caindo em coisas pequenas. E grave o que eu vou falar para vocês. Obrigado. Esse é meu filho amado, meu irmão. O diabo não precisa de muita coisa para bagunçar a sua vida. Eu vou repetir. O diabo não precisa de muita coisa para bagunçar a sua vida. Porque ele vai trabalhando em coisas pequenas. A Bíblia diz que ele fica ao nosso derredor. E ele, a própria Bíblia diz que ele procura o quê? Uma coisa muito larga? Não. Ele procura o quê? Uma brecha. Brecha, sabe o que é brecha, gente? Brecha significa espaço pequeno. O diabo não precisa de muita coisa, ele só quer uma brecha. Então, às vezes, coisas pequenas na tua casa, no seu trabalho, na igreja, no seu vizinho, faz com que você perca a tua bênção, e às vezes ela está tão perto, e aí a gente começa a dizer que não está escutando o barulho da voz. Sabe por que não está escutando o barulho da voz? Porque Deus não está se agradando de alguma coisa que não está voltada para Ele. A Bíblia está dizendo aqui que Deus quer que fique voltado para Ele, não para outras coisas, não para demais coisas. Amém? Lucas capítulo 17, de 1 a 6, diz assim: louvado seja Deus. Eu vou ler sem óculos, desafio. Vamos lá. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não se pode evitar que haja ocasiões de pecado, mas sai de quem for responsável por elas. Seria melhor para a pessoa ser atirada ao mar como uma pedra de moinho amarrada ao pescoço, do que ela fazer cair em pecado um desses pequeninos. Aqui no Novo Testamento, o próprio Jesus está falando sobre a nós. Seria melhor, né, para que não fizesse um pequenino pecar, que você pegasse uma das pedras de moinho, que é a nós, posso ouvir dentro de amém, colocasse no pescoço e jogasse ao mar. Por isso que eu trouxe essa palavra aqui, para dizer que essa nós é algo que está dentro da nossa vida. É a falta desse barulhinho, é que tem hora, gente, olha só, às vezes você fala para a pessoa, entendeu alguma coisa? A pessoa fala assim, está pingando alguma coisa, né? Não tem? Ah, hoje deu para salvar alguma coisa, nada, né? Agora, e aí, vendeu alguma coisa? Hoje eu não vendi nada. Poxa, não fez barulho não. Quer ver como é que é? É complicado. Quando você vê um filme que se joga uma rede, presta bem atenção, e a rede vem cheia de peixe, faz aquele barulho
daquele suporte para puxar a rede, né? Tem aquele carretinho e tem aquele suporte. Não faz assim? O barulho daquele pesado. Aí manda rir, não é gostoso? Né? Porque quando não está pesado, faz assim, não faz barulho nenhum. Mas quando está pesado assim, é porque o barulho do peixe que vem, vai visualizando o que Deus quer fazer na tua vida. Porque a Bíblia diz que Pedro ficou a noite toda pescando. Ele ficou a noite toda pescando? Quem pesca, pesca alguma coisa. Ele ficou a noite toda tentando. Tem gente que está um mês tentando, 1 ano tentando, 5 anos tentando. Você está entendendo esse mistério? Deus quer falar nessa noite que Ele pode cessar esse negócio e você vai começar a pescar, parar de tentar evoluir, sair da mesmice. Mas só tem um jeito, encontro com Jesus. Porque quando Jesus está no negócio, aonde não tem peixe, começa a ter peixe. Aonde não brota nada, começa a brotar, florescer. O que a Bíblia diz? Um semeia, outro rega, quem dá o crescimento? Deus, o Senhor dá o crescimento. Mas voltando àquela questão, deixa quietinho aqui, voltando, deixa a questão da morte ali do barulho, vamos falar do peixe? A Bíblia diz lá, vamos falar sobre Pedro. Pedro triste, chateado, recolhendo, né, a rede. O Senhor falou assim, você pode prestar o seu barco? Logo o Pedro cai esquentado, não pescou nada. E o Senhor ainda pede para ele o barco dele, para que o Senhor fizesse o barco ali, uma espécie de altar de culto, para se afastar e as pessoas, a multidão escutar. Está todo mundo entendendo isso? E Pedro emprestou aquele barco naquele momento. Isso quer dizer que Jesus, ele muda temperamento, porque o temperamento de Pedro é Senhor, boa noite toda, pesquei lá, você ainda quer meu barco para pregar com esse povo? Por que o Senhor não fazer uma coisa na minha vida, né? Mas a Bíblia diz que ele emprestou. E Jesus falou assim, volta lá aonde você estava. Isso quer dizer que muitas vezes aonde a gente está tem peixe, a gente aqui não consegue pegar. Está entendendo? E ele voltou e ele fala assim, lançai a rede. Mas antes de todo esse processo, Pedro fala assim, Senhor, a noite toda eu não pesquei nada. Porque eu estou pregando aqui, você pode falar assim, pastor, essa palavra é muito bonita, mas já tem 1 ano que eu não estou pescando nada. Já tem 2 anos que eu estou dando soco, ponta de faca que fala, ponta de faca. Já tem. Está entendendo esse mistério? Pastor, não tem 2 anos, não tem 5 anos que eu ando 3 passos e volto 5. Eu quero falar um negócio. Deus me deu uma revelação, mas eu tenho que falar com o João. Deus me deu uma revelação do barco, eu não li no lugar nenhum, não vi lugar nenhum. Deus me deu assim, a questão do remo. Quando você rema para trás, presta atenção, você remou para trás. O barco vai para onde? Você rema para trás. Onde o barco vai? Hã? Quando você rema para frente, ó, existe o remar para trás e existe o remar para frente. Lembra a Olimpíada lá, o cara fazendo assim, ele rema para trás, mas ele rema para trás para ganhar ou para perder? Para ganhar. Com Jesus no barco, você pode até remar para trás. Por quê? Porque a direção certa é melhor do que a velocidade. Teve aí a família Grael, eles estavam lá em 8º lugar, não sei o que, estavam sempre passando esse negócio, quando ganharam o ouro, todo mundo estava lá na frente, de repente, tem um estalo nela, as pessoas pensam que elas tiveram um estalo, mas é Deus que faz isso, porque não estava favorável para elas, e elas pensaram, vamos pelo lado de cá, e começaram a se afastando, de repente elas ganharam ouro, porque foi
certa. Às vezes a gente pensa que está na direção certa e está na velocidade certa. Não. Se você estiver na direção errada, quanto mais velocidade, mais você se afasta. Por isso que a direção certa é melhor do que a velocidade. Qual é a direção certa? A direção de Deus. E aí Pedro fala assim: Senhor, a noite toda eu não peguei nada. Aí olha só a direção certa. Olha a direção certa. Fala para o seu irmão assim, vai falar a direção certa. Fala aí. Escolhe você, vai falar a direção certa. É Pedro que vai falar, olha só aí. Mediante a tua palavra. Aleluia, Jesus. Essa é a direção certa. Pedro não tinha pescado nada. Ele já estava recolhendo a rede. E Jesus manda ele voltar. Ele fala: não pesquei nada. Mas mediante a tua palavra, ele atendeu a palavra. Tem hora que a palavra fala uma coisa que você não quer. E você fala: não, vou fazer porque eu não quero. Aí Deus fala assim: mas eu quero. Eu sou a direção certa. E às vezes a gente, desculpa o termo, toma na cabeça. É verdade. Eu poderia até falar para vocês a diferença de luta para prova, mas eu já falei tanto aqui que vocês já sabem até ensinar, você já está até multiplicando para os outros, cara. Quantos sabem a diferença de luta para prova? Amém? Mas eu estou sempre ensinando aqui, sabe por quê? Porque eu aprendi. Às vezes a gente está na luta, mas na luta mesmo. Porque não está na direção certa. Tem gente que está numa correria tremenda, mas não consegue arrumar nada. E tem gente que está a passos lentos, mas todo passo que vem é uma porta que abre, a porta que abre, a porta que abre, porque está na direção certa. Deus está falando essa noite através dessa palavra. Vamos na direção certa. É a palavra de Deus. A fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Para de perder tempo. O tempo está passando, está perdendo tempo. Tempo da. Se o teu irmão te ofender, olha só aí. Eu estou lá em Lucas 17, de 1 a 6. E aí eu parei na parte dos pequeninos, né? Seria melhor, tá? Então tenha cuidado. Se o teu irmão te ofender, repreende. E se ele se arrepender, perdoa-lhe. Olha o pessoal de coração duro, hein? Se ele te ofender outra vez, no outro dia, e outras tantas for contigo, para te dizer está arrependido, deves perdoar-lhe. Os apóstolos pediram então ao Senhor: aumenta a nossa fé. Sabe por quê? Porque eles tinham dificuldade de perdoar. Tem gente que fala assim: eu ainda guardo isso no coração. Quanto tempo? 19 anos, 6 meses, 14 dias, 2 anos. E eles pediram: aumenta a nossa fé. E o Senhor respondeu: olha o tamanho da tua e a minha fé. Se tivesse fé no tamanho de um grão de mostarda, poderiam dizer esta amoreira: arranca-te e vai plantar-te no mar, que ela obedecia-os. Alguém vê a mão muita notícia. Ai, meu Deus do céu. A amoreira plantada em mar, isso quer dizer que não tem gente com tanta fé. Alguém vê montes voando por aí, porque grão de mostarda, se sua fé for do tamanho do grão de mostarda, sabe o que vai acontecer? Você vai falar assim: monte, vai daqui para ali. Você só tem visto aí, é monte mudando de lugar. A gente só consegue as coisas por um único motivo: pela misericórdia de Deus, porque a nossa fé é muito pequena. Mas já que a gente tem fé pequena, vamos ter pelo menos o quê? Obediência. É melhor obedecer do que sacrificar. Ah, pastor, eu tenho me sacrificado tanto. E quem falou que Deus quer seu sacrifício? Deus quer a tua obediência. Será que Deus está falando essa noite? Será que Deus está ministrando o seu coração nesta noite? Que você está andando 3 passos e voltando assim?
remando contra a maré. Está na hora de perder tempo. Eu creio que eu vim aqui nessa noite para ser um instrumento de Deus, para Deus mudar a tua vida, porque a minha já está mudando, porque eu estou entendendo esse mistério. Irmão, já perdi muito tempo, não quero perder mais. Tentando fazer as coisas da minha maneira, do jeito do meu ego, do jeito da minha vaidade. Porque em Provérbio diz que tudo é vaidade. E aí eu sempre falo uma ilustraçãozinha, Georgina adora essa ilustração, mas já falei 570 vezes, mas ela talvez não aporte, leia, talvez não tenha ouvido, né? Porque a gente faz tudo por nossa conta, a gente não pergunta nada para Deus. Deus vai me perguntar, não. Isso não é ilustração não, porque foi verdade. Minha filha foi fazer o cabelo, e olha que já tem tempo, hein? Né? Essa menina nem faz mais, ela trabalha em outra coisa agora, né? Ela foi, ela é da nova vida. Aí o Juju fazendo o cabelo, o Juju devia ter uns 10 anos, sei lá. E ela gostava muito dessa pessoa que faz o cabelo, esqueci o nome dela. Qual o nome dela? Esqueci o nome dela. E aí ela chegou para a Georgina e falou assim, eu estava conversando lá com o meu pastor, Patrícia, eu estava lá conversando com o meu pastor, porque eu gosto de louvar a Deus. Quanto gosta de louvar a Deus, diga bem? Eu falei assim, pastor, eu estou ensaiando os louvores e eu gostaria de fazer parte do Ministério do Louvor. Ministério de Louvor. Ela contando. Aí o pastor falou para ela assim, minha irmã, olha, eu ficaria muito honrada de participar do Ministério de Louvor aqui da igreja. É mesmo, minha irmã? E aí, pastor, o que eu faço? O que o senhor me diz? O pastor falou assim, vamos orar. Diga graças a Deus. Sabe por quê? A gente está fazendo as coisas sem orar. A gente está fazendo as coisas sem perguntar a Deus se é dele ou se não é. E depois a gente questiona a Deus, por que eu estou passando por isso? Aí Deus fala assim, você me perguntou alguma coisa? Deus, por que eu não estou ouvindo o barulho da voz? Não estou ouvindo nem um sussurro. Porque você não estava voltado para mim. Porque você não estava voltado para mim. Ele tem que falar no feminino e masculino. Ou você não estava voltado, ou você não estava voltado. Porque Jesus quer que você esteja voltado para as coisas dele. Pastor, prova isso. Jesus foi orar. Jesus era Deus. 100% homem, 100% Deus. Ele já sabia o que ia acontecer. Ele falou assim, e falou para os mais chegados, fica aí vigília. Ou seja, fica guardado enquanto eu vou orar ao Pai. Jesus foi orar ao Pai. E foi na hora mais difícil dele, que foi a hora que, como Deus, ele viu tudo que ele ia passar. E naquele momento ele chegou até a falar, Pai, se for possível, afasta de mim esse cálice. Foi um momento de aflição. Jesus ali ficou aflito, pediu ao Pai, mas por obediência ele falou, todavia seja feita a tua vontade. Mas quando ele volta, Jesus fez o certo, foi falar com o Pai, mas os discípulos não fizeram o certo, não vigiaram, não estavam voltados para ele. Você está entendendo isso? E ele falou, vocês não conseguem ficar em vigília enquanto eu vou orar. Aí grava, não precisa nem ir lá, não, eu queria só que você gravasse Mateus capítulo 26, versículo 41. Grava isso, porque se você não gravar, você não é crente. Repita comigo, se eu não gravar isso, eu não sou crente.
vai ter um culto aqui que eu vou perguntar a vocês. O que está escrito em Mateus 26, 41? É o que Mateus, hein? Bíblia 24 horas, nunca vi um negócio desse. Estou estudando. Cadê Mateus? Estou estudando. Hoje ele estava à tarde, estava com uma... Isso é engraçado. Mateus pega uma Bíblia com uma versão não sei o que, uma versão não sei o que, né? Aí eu digo, gente, o que é isso aqui? Duas Bíblias em cima da outra, para quem estudando. Né? Diga graças a Deus. Mateus 26, 41. Vigiai e orai. Pode solta aqui para eles verem. Grava, senão você não é crente. 26, 41. Legal como foi que eu estou falando aí, Tom. Vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. É verdade, Pai. Grava esse versículo. Aleluia, Pai. Grava, porque vigiar vem primeiro do que orar. Tem gente que está orando, está com o joelho até, às vezes fica com o joelho marcado, né? E por que tem gente com o joelho marcado e está passando por... não está ouvindo nem o sussurro da morte? Está na luta, tremendo, porque não está vigiando. Deixa eu falar uma coisa para você. Não é por falta de oração às vezes, não. Não sei se tem não, porque é um grande desafio, mas há de ter pessoas aqui que orem mais do que o pastor. Mas eu não posso subestimar ninguém. Título não quer dizer muita coisa. Pode ter gente aqui na nave da igreja que ora mais do que eu. Já tem gente aqui querendo até ler mais do que eu. Diga graças a Deus. Agora eu digo uma coisa, por mais que você ore, por mais que eu ore, se não vigiar, é por falta de vigilância que a confusão se estabelece na tua casa. É por falta de vigilância que você se endivida tudo ou toda. Porque comprou sem ter, achando que Deus ia fazer milagre. Deus faz milagre, mas Deus não é irresponsável, não. Ganha 2.000 e quer comprar 50. Se você ganha 2.000, você não pode comprar nem 2.000, porque aí você está comprometendo todo o teu salário. Vigiai e orai, é o que está escrito. Gente, o que está vindo aqui primeiro? Vigiar para depois orar. Vigiar é mais importante que orar. Se não tivesse escrito ali, não ia ter esse nosso amigo. Que mistério é esse? Tem que pôr o joelho no chão. Sem orar. Você pode até conseguir alguma coisa, daqui a pouco tu ora. Agora, sem vigiar. Por isso que a pessoa fala assim: fulano não vigiou. Se você olhar para trás, presta bem atenção. Quantas coisas não teriam acontecido se você tivesse vigiado? E aí você tem que orar dobrado, sabe por quê? Não vigiou, já estava orando. Aí tem que orar mais ainda porque não vigiou. Aí você ora dobrado, porque não vigiou. Esse povo não estava vigiando. Mas eu tenho uma boa notícia, né, irmãos? Sabe qual a notícia que eu tenho? Que o Senhor é misericordioso. Mais para frente, nesse mesmo texto, ele falou assim: vocês vão ficar 70 anos. 70 anos nessa situação. Mas ao findar 70 anos, eu vou trazer de volta o barulho da voz. Você pode dizer glória a Deus? Você pode dizer amém? O próprio Senhor diz isso. Depois de 70 anos, você lê todo o texto, você vai ver que o Senhor trouxe para aquele povo que estava no cativeiro. É tremenda essa passagem. O barulho da morte. Isso quer dizer que a prosperidade veio, o barulho veio. Isso quer dizer que a indústria começou a fazer barulho, a locomotiva começou.
Jesus. Ó. Você está começando a ouvir barulho a partir de hoje, porque você já está há muito tempo na mesmice. Está com crise, está com esse negócio de pandemia. Tem gente, pelo amor de Deus, tem gente na pandemia que você chega no Guarabara ali, a pessoa está carregando 2 carrinhos que não aguenta, né? Deve ter alguma coisa estranha, apóstolo, que tem gente que pega uma cestinha e tem gente que está buscando. Às vezes eu vou no Guarabara, né? Aí eu só compro coisa na promoção, né? Promoção da carne, lá compro. Promoção do bebê, limpeza, vou lá e compro. Aí tem gente que não tem esse negócio não. Tá promoção da limpeza, a pessoa compra carne, tá promoção da carne, a pessoa compra limpeza, quer nem saber. Enche um carrinho e pega 2 assim, ó. Aí dando assim, ó. Tá cheio de barulho lá e tem gente que não está sentindo nem sussurro. Alguma coisa está errada. Fala para um, pelo menos, alguma coisa está errada. Pode olhar para o olho de alguém aí e fala assim, alguma coisa está errada. Eu quero também ouvir barulho. Às vezes eu vou almoçar com um cliente, ou vou almoçar com um amigo, empresário e tudo mais. Aí a gente vai almoçar, né? Nós vamos no restaurante. Aí na hora de pagar a conta, eu pago metade aqui, você paga. Aí tem gente que fala assim para mim, Junaí, deixa comigo. Eu penso assim, gente, mas nosso restaurante aqui também, cara, eu acho que dá para dividir com ele, porque deixa comigo. Mas me bate para pagar o meu almoço, tá entendendo esse negócio? E aí depois, aí fala assim, olha só, acaba o almoço e fala assim, quer uma sobremesa? Não, sobremesa é só sobremesa. Aí depois da sobremesa fala assim, agora vamos tomar um café. Tem gente que almoça, come sobremesa e já toma café. Você está entendendo esse negócio? Eu ando com essas pessoas e vejo. Garçom, ela fala assim, igual o locutor, por gentileza, a sobremesa. Você quer o que de sobremesa? Aí tem uns nomes estranhos, né? Aí a gente vai lá querendo, eu quero, como é que é aquele negócio de queijo? Como é que é aquilo? Como é que é? Tem uma sobremesa, um negócio tremendo. Aí você, um mesinho de ingrediente, um queijinho com a que a gente conhece. E o pessoal, aquele negócio de chocolate que o pessoal pede, aquele negócio chique, mas não é aquilo. Mateus sabe, Mateus, aquele negócio tipo um bolo. Leite o quê? Litigador? Ah, esse negócio aí. No dia que meu filho foi tal de Starbucks, estava dando um toque aqui um pouquinho. Olha só, Mateus estava no Instagram, né? Aí ele tirou uma foto, né? Aí estava escrito assim, Starbucks. Aí você foi onde? Ah, eu fui no Starbucks. A boca faz um negócio estranho, né? Tem gente indo no Starbucks. Tem gente indo pro Noi. Tem gente indo pro Mussolini. E a gente está indo para onde? Ah, pastor, não é inveja, não. Eu quero barulho. Você está entendendo? A gente acha engraçado, mas eu estou falando. A pessoa está na peleja lá para almoçar e a outra pede um almoço, pede sobremesa, pede café, está com jeito com o garçom. Jeová vai mudar esse mistério. Aleluia, Jesus. Creio em nome de Jesus. Vamos para pé. Aleluia. Sim, vai lá. Se você receber essa palavra, Deus vai mudar a tua vida hoje. Aleluia, Jesus. Vai ter barulho. Aleluia. Vai pegar a nota de 50, de 100, vai pegar, me dá o troco aí, bota o troco aqui, não vai ficar puxando aquele negócio, não. Está na frente do colega, eu estava até assim na carteira para ninguém ver aquela notinha verde, mas não é 200, não, é de são R$2, né? Tem gente que a calça está caindo, só porque a calça está pesada de tanta moeda. E pega o ônibus, fica com medo de perder uma moeda, porque o ônibus é 4 e 5, aí perder 5 é só 4. Aí tem que pedir, eu posso perder R$5, 5 centavos?
Não é 4 e 5 o negócio? 4 e 5? Gente, vamos parar com esse negócio. Ele pensando assim, pastor, você está na minha vida, e virou uma formiguinha, está me vendo, está alguma coisa acontecendo aí. Deus vai fazer barulho na sua casa da prosperidade. Os irmãos me conhecem, porque aqui não tem teologia da prosperidade, os irmãos sabem disso. Mas a gente serve um Deus que quer o melhor desta terra para você. E aqui esse texto diz que depois de 70 anos, irmão, começou a fazer barulho e Deus começou a restituir tudo. E nós vamos lançar aqui uma campanha da restituição, porque tem gente aqui precisando ser restituído. Diga graças a Deus. Vamos ouvir um louvor.